Boas Pelitas, sejam bem-vindos a mais um blog barra primeiras impressões de Mario Kart Live Home Circuit. É um novo jogo barra experiência barra brinquedo, chamamos-lhe se calhar brinquedo da Nintendo, que está inserido nas comemorações dos 35 anos de Super Mario. Ora bem, esta nova experiência que vai chegar, penso eu, dia 16 de outubro, e tem um custo mais ou menos de 90 a 100 euros, segundo as lojas, segundo as pré-encomendas nas grandes superfícies. Trata-se de um kit físico que será complementado com um jogo através de realidade aumentada. Bem, isto parece uma grande salganhada, mas o melhor é vocês imaginarem que a Switch é chamada num comando de controle remoto, num carrinho telecomandado. Não é, não tem nada a ver, simplesmente o carro vai reagir àquilo que vocês estão a jogar em Mario Kart. Mario Kart clássico, digamos assim, com todos os truques, com todos os power-ups, com todas as armadilhas e os inimigos ou adversários a competirem convosco. E como é que isto funciona na nossa sala? Portanto, vocês têm que ter um espaço físico na sala cerca de 3 metros ou 3 metros e meio para poderem montar a pista. Não é bem uma pista, imaginem que vocês vão querer montar uma pista de carros telecomandados, ou pelo menos aqueles carrinhos de comando de acelerar, Skylax Tricks, né? Digamos assim, baseado nisso, mas não tem nada a ver, simplesmente a pista é virtual, só a vamos ver na Switch, na consola, daí a complementação entre o carro, que tem uma câmara que capta através de códigos QR os elementos na pista, e esses elementos não passam do que 4 metas que vocês vão colocar espaçados na sala, que têm informação QR que depois na consola vocês desenham a pista virtual e o jogo obviamente reconhece essa pista. É muito simples, eu assisti a uma apresentação através de Zoom, vários meios portugueses estiveram presentes a assistir a esse evento, infelizmente por causa da pandemia teve que ser por Zoom, mas houve várias explicações daquilo que a gente pode esperar. Basicamente, o kit à venda traz um carro, há para já dois, há o Mario e há o Luigi. A Nintendo não quis abrir o jogo, obviamente, mas futuramente se calhar vou encontrar um Bowser, uma Peach. Estou eu aqui, obviamente, a especular, mas é o que se prevê. E depois podem jogar contra amigos, 4 jogadores em modo local. Portanto, tem um modo Grand Prix, tem um modo cooperativo e tem um modo custom. Vocês podem criar as vossas regras, etc. Cada jogador tem que ter o seu próprio kit, portanto não pode ser partilhado, cada um tem o seu carro, obviamente, cada um tem que ter inclusivamente a sua própria Switch, porque é uma experiência individual usando o próprio Switch em modo portátil, e podem competir como se estivessem a jogar Mario Kart, o que é muito interessante. Vemos que a câmara do carro filma a sala, vocês tiverem sofás, cadeiras espalhados pela sala, vocês podem obviamente ver através do comando que está a captar uma visão do cockpit, um bocadinho acima do Mario, como se estivessem a simular a câmera que está inserida atrás no assento, por cima do Mario. Mas o que vemos projetado é, obviamente, o desenho de Mario, como se fosse o jogo, e não o carro em si, ok? O que é que vemos também? É que na sala vemos as projeções da pista, vemos os nossos adversários, vemos os cubos que temos que apanhar pela pista para ganhar os power-ups, disparar os power-ups, sejam as bombas, sejam os cogumelos da velocidade, sejam as conchas de tartarugas, enfim, tudo aquilo que vocês conhecem de Mario Kart está inserido nesta experiência. É giro porque tudo o que o carro, portanto, o carro reage aos elementos do jogo. Imaginem, temos as três dificuldades, barra velocidades, 50cc, 100cc, 150cc, o carro anda à velocidade fisicamente igual à velocidade do carro. Se o carro no jogo se espatar, digamos assim, o carro vai parar. Quem está de fora, sem estar a jogar, vai ver o carro a andar e de repente tem comportamentos estranhos. É muito estranho, eles mostraram isso mesmo, que é, epá, o que é que se está aqui a passar? Uma pessoa está sentada no site a ver o carro com um comportamento esquisito, mas o carro está a reagir às armadilhas e aos espetantes que estamos a experienciar no jogo. Isso é muito interessante. E há efeitos como o vento, por exemplo, power-ups em que o vento, o carro começa a andar de lado e vamos ver o carro a reagir assim fisicamente. Pelo menos pelos vídeos, eu não experimentei, infelizmente ainda, pelos vídeos, pelo que nos foi mostrado na demonstração, é assim que o carro reage. É muito interessante. Por outro lado, é recíproco, ou seja, todos os elementos físicos que o carro bater, portanto, se o carro se espetar contra uma pata de uma perna de uma cadeira, um chinelo, qualquer coisa que vocês metam no cenário, no jogo
vão encontrar esse obstáculo e vão ter, obviamente, essa dificuldade. E isto leva-nos que a Nintendo convida os jogadores, ao fazerem as suas pistas, a meterem pequenos elementos, sejam peças de Lego, sei lá, um chinelo, qualquer coisa que queiram no meio da pista para criar obstáculos natural. E é aí que ganha essa beleza, essa customização, essa caracterização das pistas, que dá liberdade aos jogadores de criarem as suas próprias pistas. Depois o jogo tem todos aqueles elementos colecionáveis. Vamos apanhar moedas durante as corridas, vamos desbloquear skins para as personagens, cartas diferentes, vamos desbloquear skins, cartas. As metas também podem ser todas caracterizadas com elementos, podem até criar armadilhas, ou então tubos que lançam power-ups por tubos nas metas. Enfim, há aqui uma grande experiência, digamos assim, de Mario Kart inserida, tudo através de elementos de realidade aumentada. E estamos aqui a ver, ou a começar a ver, experiências diferentes e cada vez mais o AR a tomar espaço nos videojogos, sobretudo nesta experiência da Switch. A interação entre o carro físico e o jogo parece muito interessante. Portanto, é uma experiência que eu gostei muito de ver e fiquei bastante, bastante curioso. Queria ver se não deixava aqui nada para vos dizer sobre este primeiro, não é primeiro contacto, que eu não tive acesso ao jogo, mas aquilo que vi, ou as primeiras informações hands-on de quem estava a mostrar o jogo, obviamente, ou esta experiência, como quiserem chamar, ou este brinquedo. Meto um rolo de papel higiênico no meio da pista e se baterem nele, o carro reage. Vocês podem deitar inclusivamente uma meta ao chão. As metas são feitas de cartolina, portanto é uma coisa, é algo dobrável. Vocês vão montar aquilo, vão colocar, obviamente, e depois vão fazer o reconhecimento. Podem fazer, o jogo não penaliza muito por fazerem algum corta-mato, se tiverem que se desviar de alguma coisa, portanto, se tivermos a explicar isso, se deitarem até uma meta abaixo podem, não têm penalizações, se deitarem mais do que uma, eu acho que já não é boa ideia. Mas é isso, os carros físicos reagem, o jogo reage com o batimento do carro físico, se vocês baterem no jogo, o carro também reage, portanto, está aqui esta interação entre o carro e o jogo, parece-me a mim, que é a coisa mais fixe. Não é um jogo telecomandado, vocês não estão a comandar o carro através da Switch, e isso é a primeira impressão que dá. Simplesmente o jogo, o carro reage em tempo real através de uma comunicação Wi-Fi entre a consola e o carro, portanto reage a tudo o que esteja a passar no jogo. Portanto, é divertido, se calhar, para quem está a assistir e mesmo para quem está a jogar, obviamente. Portanto, dia 16, fica aqui só esta nota, este pequeno blog / informações sobre este jogo. Vai chegar então no dia 16. É mais uma grande diversão da Nintendo, indo de encontrar aquelas experiências, como foi o caso da parceria com a Lego, que se fez aqueles kits de Mario em Lego. E este agora é algo muito fixe, muito, pelo menos no papel, obviamente, só depois que experimentamos é que vamos ver se realmente cumpre aquilo que promete, mas pelo menos promete bastante uma experiência diferente daquilo que estamos habituados e, obviamente, sem modificar muito aquilo que conhecemos de Mario Kart. E é isso, digam nos comentários se vocês já conheciam, se estão à espera desta experiência de Mario Kart Home Edition, digamos assim, se estão à espera de adquirir. Queria só ressalvar que lá por comprarem, se comprarem dois kits e ficarem com dois carros, não vão ter 8 metas, o jogo não vai identificar as 8 metas, é sempre com 4, portanto 4 ficam de reserva para poderem jogar sozinhos ou duas pistas em separado, mas não dá para juntar ou aumentar, pelo menos para já. Obviamente que há muito potencial neste jogo, há potencial para expandir personagens, carros, sei lá, novas armadilhas, novos kits. A Nintendo, mesmo com o Labs, já mostrou que há uma ideia inicial que pode ser expandida mediante o sucesso, e é isso que vamos ver neste Mario Circuito. Mas digam nos comentários o que é que vocês acharam desta ideia, se gostaram do que viram até agora e se pensam em adquirir. Obrigado por assistirem, não se esqueçam de deixar um like para ajudar este vídeo. Vemo-nos no próximo vídeo. Um grande abraço.